mais uma vez a fonte, oh bastardo. Veio à cidade da praia da Vitória. Já chego à vossa porta, quem haverá de chegar? Quem haverá de festas felizes, estimados moradores, estimados moradores, que a benção de Deus vos cubra de virtudes e favores, de virtudes e favores.
tanto de vós como a minha. E de vez em quando calha vir beber uma pinguinha, vir beber uma pinguinha. Ai, acabei minhas cantigas, ai, agora viro a chacota. Ai, acabei minhas cantigas, e agora, viro a chacota. Ai, ao senhor dono da casa, ai, mandai-nos abrir a porta. Ai, ao senhor dono da casa, mandai-nos abrir a porta. Aí estamos à vossa porta, ai, como um molinho de lenha. Aí estamos à vossa porta, como um molinho de lenha. Ai, à espera da resposta, ai, que da vossa boca venha. Ai, à espera da resposta, que da vossa boca venha. Ai, já vejo a porta aberta, ai, já vejo o vosso sorriso. Ai, já vejo a porta aberta, já vejo o vosso sorriso. Ai, a vossa sala formosa, ai, que parece um paraíso. Ai, a vossa sala formosa, que parece um paraíso. Ai, ao senhor dono da casa, ai, ilustre, ilustrial. Ai, ao senhor dono da casa, ilustre, ilustre, ilustrial. Ai, dai-nos licença que entre, ai, na vossa sala real. Ai, dai-nos licença que entre, na vossa sala real. Quem reparar bem para ti,
pensa que nem cara tens. Isto assim não vai dar, apreciando a versão. Isto assim não vai dar, apreciando a versão. E a todos cumprimentar para comer o leitão. E a todos cumprimentar para comer o leitão. Fico passado e aguardente, é tudo o que a gente queria. Fiz passagia aguardente, é tudo o que a gente queria. Para se tornar mais quente esta noite tão fria. Para se tornar mais quente esta noite tão fria. E esta moda vai parar e descansar a seguir. E esta moda vai parar e descansar a seguir. Para não nos mandarem calar, já fartos de nos ouvir. Para não nos mandarem calar, já fartos de nos ouvir. Thank you.
mais bravo que eu lá vi. Bravo, meu bem, foi o mansinho coelho. Bravo, meu bem, foi o mansinho coelho. Eu fui à terra dos bravos. Bravo, meu bem, terra da Brianda Pereira. A mulher mais brava. Bravo, meu bem, que tem a Ilha Terceira. Bravo, meu bem, que tem a Ilha Terceira. Respondeu-me que até é bom rapazinho e disse-me foi, vamos fazer o que ainda não foi feito. E disse, olá, olá, se calhar é melhor eu ir sozinho. Mas se eu tivesse aceitado fazer o dueto com o Ranhosa, teria ele sido o afortunado e ia ser uma obra de arte assim preciosa. Oh. Ai, que frio desgraçado. Ai, que eu estou tão constipado. Oh. Oh. Pedro Brunhosa está sempre com o frio, está sempre. Oh. Oh. Um cheiro de cenoura, um chazinho com mel, para tratar desta gosma, desta voz de pincel. Preciso de antibiótico, de uma mebocaína. Estou assim rouco porque comi bolas de naftalina. Oh. Ai, vamos fazer o que ainda não foi feito. Ai, que frio desgraçado. Ai, que eu estou tão constipado.
tarde. Depois decidi outro artista convidar e ao José Cid fiz um apelo, mas ele disse logo: desculpa, mas hoje não vai dar, porque eu hoje vou fazer um implante de cabelo. Vá lá, eu tentei. E se ele não tivesse negado, uma coisa eu sei, ia ser um dueto assim animado. Atenção, José Cid, quando que eu olhar para ali, ou faz assim? Quando que eu olhar para ali, ou faz assim? Adio, adio, auf Wiedersehen, goodbye. Amor é amor, you're the love of my life. Não sei se canta inglês, alemão ou português. Adiós, adiós, oh, Wiedersehen, goodbye. Amor é amor, you're the love of my life. Amor é amor, you're the love of my life. Como já estava nas línguas estrangeiras, decidi uma artista internacional convidar e a Shakira foi logo das primeiras. Mas ela começou, foi waga, waga, waga. Parecia-se um coagar. E eu disse: mas para que este comportamento ordinário? Mas se ela tivesse vindo comigo, ia ser um dueto assim extraordinário. Samina mina, eh eh, waka waka, eh eh. Samina mina, eh eh, waka waka, eh eh. Quando tu cais, oh oh, quando tu cais, oh oh. Samina mina swangale, isso foi em África. Samina mina, eh eh, waka waka, eh eh. Samina mina swangale, isso foi em África. Como já nos é comum, você tem a chance de votar num dos dois para o mágico Ligo 760-100-01 e para o Pardalo 760-100-02. Eu quero um T2 para podermos pagar depois. Sem vista para o mar, sem quintal. E um carro que anda mal. Apenas tenho que virar a carteira de pernas para o ar e procurar uma dívida para me enterrar. Bancos, faz como eu. Escolhe ser infeliz. Atenção aos números que seguem e toda a experiência demonstrada e, por favor, não tentem fazer isto em casa. Palpitações vão sentir e as mãos ficarão frias. O talento que temos a seguir é o Fabinho e as suas acrobacias.
haja destreza apresentada, simplesmente genial, uma apresentação esforçada, mas não foi mesmo nada mal. E agora ela que mantém curta a rédea, e espero que ninguém a conteste, temos o nosso momento de comédia pela hilariante Irmã Celeste! Está bom de música aqui a felição. Isto não é o cortejo da princesa Diana. E quanto à nossa procissão, que eu saiba só para a semana. Para dizer a verdade, eu gostava de estar aqui, era a cantar. Mas a madre disse-me logo com agressividade: há muitos padres e freiras nesta atividade, mas freiras humoristas é que está a faltar. Freiras humoristas, que graça, que pensamento aterrorador. Mas segundo a madre, que desgraça, ela disse que eu sou um show de humor. Um show de humor! Enfim, Deus sabe o que faz. E tenho que manter o meu emprego. E o relaxamento que ele me traz, todo aquele sossego. E nós cuidamos de crianças, e cuidar de crianças relaxa a gente. Traquinas, barulhentas, lembranças. Eu só de pensar nisso fico contente. E para manter o meu emprego lá, a coisa vai funcionar da seguinte maneira. Eu conto a andota para já, e depois vocês riem-se aqui da freira. Entendido? Eu ensaiei essa piada no convento. As irmãs que riram, é tudo bem, felizes delas. As que não riram, que tormento. Eu rezo por elas. E quando eu rezo, acontece. É assim a minha prece. Rezei à irmã Flavinha, ela ficou careca. Eu corri ao convento gritando de forma absurda: meu Deus, meu Deus, meu... Tia dó aquela voz. Eu fui lá e rezei e ela agora está muda. É só... Irmã Filipina e Fabina engoliram um terço. Estão cuspindo bolinhas até hoje em dia. E quando é o Pai Nosso, que eu não esqueço, como as bolas são maiores, mais lhe doía. Pois é, já viram como isto vai funcionar. Eu tenho aqui um papel e uma caneta. Quem não rir, levantou-a. Que é para depois poder rezar. E quem não conseguir perceber a piada logo de primeira, por ela ser difícil de entender, eu faço assim. E depois vocês riem de qualquer maneira. Vou começar com uma andota de loiras. Duas loiras falam antes de saltar para uma mota. Estão a decidir qual delas vai à janela. Se não... Olha que estou a tomar nota. E a senhora que está aí ao lado dela? Vamos lá tentar outra vez. O padre, outro dia, estava na missa e ele estava a pregar. E então ele estava a dizer que Nosso Senhor tinha morrido na cruz e tinha um homenzinho que dizia: é bem feita. E estava ao lado do homenzinho. E ficava a olhar para o homenzinho, e cada vez que o padre pregava, é bem feita. Quando acabou a missa, eu virei para o senhor e disse: oh, senhor, o seu padre estava a pregar e cada vez que eu dizia, o senhor dizia, é bem feita. Só, e tive aqui na missa o ano passado, o seu padre disse a mesma coisa: este homem ainda não aprendeu. Sabem que as bebidas alcoólicas têm hormonas femininas? É porque um homem, quando bebe muito, conduz tal e qual uma mulher. Sabem porque é que os gatos estão sempre de roda das pernas das mulheres? Estão à espera que a rata caia. Vamos terminar. O sujeito chega a uma loja e pergunta agoniado: o senhor tem deste veneno de rato por aí? Tenho, o senhor vai levar? Responde o empregado: não, eu estava a pensar trazer os ratos para comerem aqui. Seu nome?
Olha que achei de desenhar. É melhor esquecer. Eu já sei o que vou fazer. Por todos vocês eu vou rezar. Boa noite, obrigado e desculpa. Agora voto com lucidez, depois dessa bela demonstração de teatro, para o Fabinho ligo 760-100-03 e para a Irmã Celeste o 760-100-04. Bem-vindos à última parte do programa e espero que tenham gostado. Teremos mais para a semana e obrigado por terem votado. As votações já fecharam, muitos foram os valores e os nossos concorrentes aguardam, ansiosos nos bastidores. Espero que estejam a postos e não vai haver quem conteste. Portanto, com 45 mil votos, a vencedora é a Irmã Celeste! Uma vitória merecida. Nem acredito que ganhei. Mas teve uma atuação tão decidida. Eu só ganhei porque rezei. E por acaso a irmã veio acompanhada para a sua vitória comemorar? Claro. As minhas irmãs da Ordem da Achada estão sempre presentes para me apoiar. E assim o programa está a acabar. A mim só me resta despedir. Deixo agora a irmã para chamar, as suas irmãs para festejar a vitória que acaba de conseguir. Flavinha, Filipina e Fabinha, venham cá, meus corações. Celeste, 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 Celeste. A irmã ganhou, que alegria a minha. Eu cá por mim estou, foi batota nas votações. Tens umas maneiras. Queres que reze por ti? Lembras-te do teu leite cabelinho? Então cega para aí e amassa o peixinho. Ai, irmã, que feliz que eu estou que a irmã ganhou desta maneira. Coitado, foi daquele que ficou e que ficou sem o dinheiro na alfândega. Ah, ai, irmã, eu sei que é um momento tão feliz, mas nós temos más notícias e más notícias. Oh, então diz as más notícias para mim. O convento, os padres vão entrar em greve. Ou o convento vai declarar falência? Na parte da falência, a irmã acertou. E os padres já estão a criar sindicatos. Irmã, com a crise o governo cortou todos os subsídios que o convento arranjou. Nem comida temos para meter nos pratos, irmã. E agora como é que vai ser para manter este cabedal? E para dar de comer às criancinhas? É, para ti não está nada mal. Agora eu... Só se prenderem este tindal, porque estou sem o que é que mais pego. Então vamos rezar a solução. E essa gente toda aqui vai-nos ajudar. Para no governo dar um abanão, vamos todos com muita devoção, que a solução é rezar. Durante séculos e séculos, o Papa foi italiano. Depois houve papas espanhóis, polacos e alemães. Ou seja, de toda a Europa. Por todas essas razões, o próximo papa terá que ser... um papa americano! Podia dizer a mim sem rock and roll. Se fosse um papa americano... Freiras animadoras durante a missa. Era uma animação no Vaticano. Um Papa americano. Rezemos, irmãs. Então rezemos. Ai.
Irmãs, calma, irmãs. Calma. Eu digo-vos calma com os microfones. Uma salva de palmas para aquele senhor, que aquele senhor fez hoje. Então, prossegue. 23 de janeiro, eleições foi um facto. Por falta de opções, ganhou o Cavaco. Foi uma bandalheira, o Zé Povinho que se contente. Até tivemos da Madeira um candidato deficiente. Um padrinho, uma amiga, uma pera, um burrinho.
sagrado e o profano têm andado sempre de mão dada. E ganhou uma freira humorista, sempre é coisa para nos animar. Nesta crise não há quem resista, só nos desta é rir ou rezar. A TV entretém maiorias, com concursos e telenovelas. Somos roubados todos os dias e depois já nem damos por elas. A terceira tem talento, vai não ver o programa comigo. Tem talento porque logo chega a hora de mudar. Um ginasta, um tradista, um mar e uma feira humorista. Porque já muito todos têm vontade de ganhar. Esperamos que irão nos visitar. Da Gualva um abraço, temos a alma, pagamos para sermos passados, para sermos passados. Da Gualva um abraço, temos a alma, crescemos no carnaval, a cada acorde ao refrão, que não nos levem a mal, seguirmos esta paixão. Viajamos a sorrir, apesar da despedida, apesar da despedida. O novo encontro sonhamos, porque queremos voltar. E na Gualva vos esperamos, que irão nos visitar.
Freeport, isso é tudo uma grande mentira. Isto já não tem mais prontos de que há. E já fiz contas como nunca ninguém fez. Já sou capaz de encontrar dinheiro com que possa pagar as despesas deste mês. Não posso cortar dos ordenados, nem dos ministros, nem dos deputados, porque isto seria muito complicado. Só se cortar mais um pouco nos reformados, ao menos esses já estão habituados a dar a consita apertar. Senhor ministro, o palácio arde! Fogo! E isto é obra da opção, certamente. O que é que estás a fazer? Chama para o 112 imediatamente. Não há fogo nenhum para apagar. E descansa que eu não faço mal. Mas como deixaram entrar? Quem é o senhor? O que faz aqui afinal? Eu sou o doutor Oliveira Salazar. E eu acabei de ressuscitar para vir endireitar o meu querido Portugal. Mas não estou a entender. Bandalho! Eu lá de cima tenho andado a vir a vossa maneira de governar. Os políticos portugueses, que são todos uma cambada, prometem e não fazem nada e deitaram Portugal de cu para lá. No tempo em que eu governei, eu sei que havia muita pobreza. Mas quando eu morri, deixei Portugal cheio de riqueza. Enquanto vocês, com a vossa política genial, chuparam os olhos a Portugal como quem chupa uma santola. E botaram a minha nação querida, pelo mundo de mão estendida, como quem está a pedir esmola. Oh, o senhor desconhece a real situação, certamente. Sente-se daquela secretária, senhor primeiro-ministro português. E como por uma ponta temos que começar, e diga quantas tinha a pagar até o final deste mês. Isto é para pagar os ordenados dos 230 deputados que temos na Assembleia atualmente. 230? Mas isto não se pode admitir. Isto é do deputado a mamar e a dormir na Assembleia constantemente. Toda aquela gente para aqui, isto é muito dinheiro para essa gente. Soldado, atenção aí. A bandeira. Este é para pagar a um triste particular. O meu gabinete gasta diariamente. Aqui esta quantia é o que o meu gabinete gasta diariamente. O quê? Mas o teu gabinete gasta 11 mil euros por dia. E diz bem que eu sou indecente. Neste momento de trabalhar no meu gabinete, 71 pessoas funcionaste carreira. Mas isto nem é banda de alto shit e tanta gente desta maneira. Tem que pagar despesas de representações, material, transporte, material, refeições e 70 telemóveis a falar todos os dias. Mas o governo ainda paga a vocês as refeições e isso é de um homem ficar em brasa. Oh, garoto, então vocês não ganham muitos tons para trazer um almoço de casa? Isto não pode ser desta maneira, tu dá-me cá este dinheiro e já. Com o teu gabinete metade à conta de coelho e não digas que vais ficar. Soldadinho, a bandeira. Este é para pagar a um motorista particular, pelo seu trabalho e prontidão. Motorista? Mas isto não se pode consentir. Oh, Sócrates, chega. Tu não sabes conduzir? Não sei. Tu não tens carta de condução? Tenho, então, mas isso é um direito que qualquer ministro tem. Verdade. E vocês sentem-se bem a ter carros do topo de gama e em turista particular. Enquanto que há para aí tanto português que de uma forma tão injusta ganha uma miséria comparado com vocês e vá para o trabalho à sua custa. Soldadinho, a bandeira. E isto é para pagar ao ministro da Defesa. Mas este, nossa, eu enganei. Este é para pagar aos três presidentes da República já retirados. Mas é uma reforma que temos que lhes dar. Mas hoje ganhou isso tudo que me estás a mostrar. Pois, com certeza. Homem, não há nada disso. Mas afinal, quantos ordenados estão estes três senhores a ganhar? Segundo se diz para aí, eles ganham abundantemente. Então dá aquele dinheiro para aqui, que isto é muito dinheiro para essa gente. Soldadinho, a bandeira. Este é para pagar o ministro da Defesa. Mas, Focas, eu ganhei isto tudo que me estás a mostrar. Pois, com certeza, o homem tem uma família para destentar. Olha, eu exijo aqui imediatamente a presença de um casal que veio o ordenado de mim presentemente. Faz favor de chamar. Chama o meu gabinete imediatamente um casal que veio o ordenado de mim presentemente para resolvermos aqui umas questões. Este aqui
é para apoiar a campanha eleitoral que começou este mês. Isto nem pensar. O povo já está farto de conhecer vocês. Desta vez, vai haver eleições sem jantares e sem folias. E entre 2 ou 3 milhões vão tapar o buraco por mais alguns dias. Soldadinho, a bandeira. Dá licença, seu ministro. Oh, o casal que aguarda... Faz a favor de entrar. Senhor ministro, está ali fora um casal que mandou buscar. Oh, o casal que aguarda um pouco lá fora. Espere. Eu estou aqui a reparar, mas Portugal tem mulheres na tropa agora. Pois com certeza, as mulheres acabaram por alinhar nas Forças Armadas de Portugal. Mas porquê é que está a perguntar que não vejo nada de mal? Isto só mesmo nesta terra e vá lá que estamos em tempo de paz. Mas se Portugal entrasse numa guerra, o que é que uma coisinha xixinha desta maneira da tropa faz? Dava um tiro para a frente e caía para trás. Eu tenho instruções e vou preparada para as minhas funções de sacanhar. Mete em casa, sua desarrunhada. Pega numa agulha e vá bordar. Não tem para que o seu governou. É que as mulheres portuguesas eram espesinhadas. Ah, pois é, mas ia para o campo trabalhar. Ajudar os maridos a ganhar o pão, enquanto vocês já vão todo ali a passear com uma espingarda na mão. Isso é um direito? Bom, isso é um direito? Começa? Isto é uma pior como outra qualquer, embora seja muito diferente de mim. Oh, focas! Quem põe uma espingarda na mão de uma mulher tem menos juízo que uma galinha. Não é que eu tenho braços assim e as mulheres portuguesas já eram espesinhadas? Ah! Agora é que eu percebi porque é que em Portugal os divórcios são às carradas. É verdade. Com todo o respeito devido, naquele tempo a mulher ajudava ao marido sem refilhar, ela hoje aponta uma pistola ao marido e ele quer-se a raspar. O senhor é daqueles sujeitos que só desdenham, por isso o diabo levou daqui. Oh, Sócrates, quanto é que as mulheres na tropa ganham? Ora, todas juntas ganham isto que está aqui. Dá queixo de ir para aqui já. Soldadinho, a bandeira. E tu me metes em casa a trabalhar e deixes para safar da gente. Despido-me aqui perante os vossos olhares. Agora desculpe, mas não me sinto bem. Mas tu não te deste na tropa em frente aos militares. Então deste-te aqui também. Isso era o que tu querias. E o seu profe que eras um fascista atrevido. E hoje aqui bem o reaças. Olha, tu me metes em casa a tratar dos teus filhos e do teu marido e vais vestir umas saias ou um vestido por dos homens. É que vestem calças. Já viste, Sócrates? E tu, com as tuas despesas e tanto dinheiro que estás a ganhar, já viste em que são as despesas que deves começar a cortar? Em vez de começares a cortar de ordenados dos pobres trabalhadores coitados e aumentar impostos de volta e meia, porque é que não começares pelo teu gabinete, pelas tuas secretarias, pelos ordenados de vocês e para vossas folias? E para aqueles que vão dormir todos os dias para a Assembleia. É muito, doutor Oliveira Salazar. Pois para ti é mais fácil votar naqueles que não te queres aborrecer. É por essas e por outras que vens fazendo que o rico em Portugal cada vez mais está enriquecendo e o pobre nem ganha para comer. Mas, grande confiado, tu queres dizer que ganhas isto tudo só no mês? Pois, com certeza, eu tenho as minhas despesas como qualquer português, se não gastar, posso guardar. Quer dizer, eu ganho isto tudo só de uma vez, fora o que vai pela porta de Pavão. E vocês? Qual é os ordenados de vocês? Eu ganho 500 euros por mês, gasto metade em coisas e nos hospitais. Já viste? Se este casal ganha 500, tu que ganhas metade desses são 2.600, ainda ganhas 4 vezes mais. Oh, doutor Oliveira Salazar, o meu caso é muito frio. Eu princípio. Todos os dias vou pôr um restaurante, enquanto eles comem em casa, certamente. Falem vocês lá das vossas refeições. A gente come muita sopinha de couves com feijão, umas latinhas de atum e umas açudinhas para variar. Já viste? Se os ministros da nossa nação comessem todos a surda, couves, couves e feijão, o dinheiro começava logo a gastar. Mas vocês gostam mais de lagosta e camarão. É mais saboroso, não mais figado. Oh, Sr. Salazar, ainda ontem montei na minha casa um ar-condicionado que me leva um ordenado 2 a 3 meses. E o senhor o que é que faz quando está encalorado? Eu ligo uma ventoinha com prendes chineses. Já viste? Como este senhor com pouco dinheiro se resolveu,
e tu não ias morrer de calor, porque eu também não morri. Só no meu cabeleireiro eu gasto imenso dinheiro. Vou lá dia 5 e dia 9. Cabeleireiro, Sócrates, com essas gamitas. E o senhor, quantas vezes veio o cabeleireiro? Eu vou dois em dois meses ao barbeiro. E se é mês que não tenho dinheiro, corto o cabelo com a minha própria mão. Essa gente não tem as despesas que eu tenho. E do último verão, eu meti um jacuzzi. Na minha casa de banho, me custou um dinheirão. Um jacuzzi? Mas que lindo menino. Gente, jet set é mesmo desta maneira. Ai, Sócrates, tu deves ter um rabo muito fininho para te deslavar numa banheira. É que estava com o senhor com uma semana de ordenado. Compre um jacuzzi para se lavar. E o meu António, que trabalha toda a vida, coitado, e nunca chega a ter dinheiro para o comprar. É, a gente lava-se numa banheira que temos, embora pareça coisa rara. A gente não se lava às vezes que queremos, porque a água está muito clara. E no tempo em que eu governava, toda a gente se lavava era numa cilha de madeira. E andava com os rabos e as pombas bem escasqueados, tal e qual como os ministros e os deputados que se lavam toda a vida. Num jacuzzi. Mas por que se ri assim tão descaradamente? Olha, desculpa a minha estupidez, enfim, também sabe, eu sou uma vidente e vejo em si uma coisa tanto linda. A senhora é uma vidente? Então, para que eu me sinta mais seguro, pense-lhe humildemente que fala um pouco do meu futuro. Tá, olha, eu vejo o senhor a passar numa avenida, num carro coberto e o povo todo a acenar. Está vendo? Como o povo dá a vida só para me verem a passar? E essas pessoas certamente gritam palavras de confiança. Sim, há milhões de bandeiras no ar. E as pessoas gritam palavras de esperança. Agora sim, agora que tudo vai melhorar. Está vendo? Como o povo dá a vida só para me verem a passar. E essa multidão está assim com um ar de felicidade. Sim, sim. Calma, respira. Eu sei. Olha! Eu! Não ouvi eu! E eu o que é que estou a fazer? Olha, que infelizmente não dá para ver! Olha que pena, fiquei triste e desolado! Mas não dá mesmo para ver no meio deste clima! Não dá para ver o senhor de um lado! É porque o caixão vai bem fechado e leva muitas flores em cima! Se continua a governar, Portugal nunca tinha chegado a esse estado, lastimado. Este dinheiro que aqui vem é uma promessa que eu fiz. Ou seja, é para construir o TGV, vá ligar da praia a Paris. Um TGV? Mas o que é um TGV federal? É um comboio que anda numa velocidade infernal, mais ou menos a 500 km por hora. Mas onde é que este país, e onde é que este país vai parar? Outra folha, isto é um abuso de autoridade. Porque então, tu mandas a polícia multar quem anda em excesso de velocidade e vejo agora com essa carinha e dizer-me agora que vais comprar um comboio que anda a 500 km por hora. Mas temos que o construir, é uma maneira do país se desenvolver. O que o país tem agora a fazer é pagar a quem está a dever. Soldadinho, a bandeira. Já viste? Os milhões que estão a restar e não foi preciso aumentar nem IVA, nem o IRS, nem foi preciso cortar, aumentar os ordenados ou os, a quem anda a trabalhar, ou então aumentar os medicamentos a quem está doente. Bastou apenas cortar naquilo que não faz falta à gente. Mas como conseguiu o senhor economizar tantos milhões de forma repentina? Atenção. Acaba de chegar a sua excelência e um gin-gin três vezes tal, o senhor presidente da China. Senhor presidente da China, e um gin-gin tal, três vezes tal, presidente da China, faça favor de entrar. É com muita honra que eu recebi. E isto deve ser mais um para mamar. Não, isto é o presidente da China que nos vem comprar um bocado da dívida pública que tem. Oh, só, coisa mais enfadonha, que só me parece uma ave rapinha. Oh, bondade. Ah! Tu mesmo não tens vergonha de andar a viver em Portugal assim? Caiu para Cubão. Oh, feliz, Portugal não está vindo para ninguém.
Na tu, o acalhado e tu chá. Tu vai lá vender arroz para a tua terra, de Portugal não levas nada. Toca-me, paga. Do governo chinês! Mas para quê? Para deixar o comércio português ainda mais do que tem deixado. Os nossos comerciantes pagavam IVA e IRS e os chineses montam uma loja onde lhe apetece e não pagam um cento para o Estado. O senhor é um arrogante que eu nunca vi! E tu és o rei da incompetência. E para que este dinheiro todo esteja aqui? É para salvar o BPM da falência. Para salvar o BPM da falência? Mas diz-me lá com que intenções. Tu então... mandas o teu povo fazer penitência para salvar uma dúzia de ladrões. Mas temos que o salvar. Foi uma coisa que eu prometi. Oh, só que antes falava, mas é que a taiga que este dinheiro todo por aqui. Soldadinho, a bandeira. Aleluia. Está em cima, está em cima. Viva Portugal. Oh, só que... está em cima, está em cima. É a menina dos olhos de qualquer português. E ai, foca já, e foca já, e te deixas cair essa bandeira outra vez. Vais deixar? Dá cá. O senhor tem a agradecer, porque aprendi muito com o senhor. Eu agora sinto que vou morrer, e antes de o fazer, eu queria pedir um favor. Traga-me que é o ministro das Finanças, faz favor. Chama o ministro das Finanças imediatamente. Aqui está ele à sua frente. Que mais vai desejar? Ah, Teixeira dos Prantos, Teixeira dos Prantos. Os teus pecados também são tantos, tantos, tantos que eu não sei se te vais salvar. Ponha-se aqui ao meu lado, se pode ser. Mas para quê? Explique-se, por favor. É porque eu agora quero ter uma morte parecida com a de Nosso Senhor. Mas eu não percebo as suas intenções. Afinal, o pensamento é o seu. Deixem-se vocês de interrogações e abram os braços, tal e qual como eu. Assim eu morro no meio de uns ladrões, tal e qual Jesus morreu. E foi assim que nesta brincadeira o Salazar veio governar. E Portugal levantou a bandeira, agora só nos resta esperar. A Vila Nova participando mais uma vez.
Amasse a sua mãe e seu pai, e quem os tenha em sua companhia, dá-lhes amor e aproveitai, porque Deus os levará um dia. Nova tem suas raízes, é rainha da nossa cultura, e dizemos que somos felizes, rodeados de mar de ternura. No Porto tem o lençol de renda, o império que é seu encanto, na dispensa tem sua merenda, e no altar o Espírito Santo. Tem fitas
Quantas visitas estão? Até a linda aqui. Trata ali no Lua. Já tem de rua. Já tem. Mas as nossas costas aqui. Temos que chamar para um em cima, talvez vocês que estão em cima. Também. Aqui está. Aqui está. As Juliana que vai estar com o que é que a mulher faz? Para os bezerros. Olha aqui, Juliana. Isso está. Não, e é o. É, se eu não. É, mas ficou uma morte. Ela quer que te ache. Para aí, aí, ó. Seja muito, muito, é 100% da praia, mas acho que as pessoas só lhe dizem. Cheira a flor da laranjeira.
casa da Ribeira. Cheira a cravo, cheira a rosa, cheira a flor da laranjeira. Olha aí o tempo. Matado, pezinho, tem sempre o carinho de sentimentos humanos. Oh, você vai cantar em roupa. Mm-hmm.